Muito bem, voltamos depois que o jogo travou, tive que reinstalar várias coisas, mas estamos aqui. Como eu falei para vocês na cutscene, aqui nós temos alguns bonecos. Olha só, deixa eu tirar esse cara da frente primeiro. Esse cara, aliás, que trabalha para o CJ, já que a loja é do próprio. Vamos dar uma olhada aqui. Olha isso, cara. GTA Vice City. Aqui embaixo temos o Manhunt, que é outro jogo da Rockstar, só que esse é bem mais violento. Foi inclusive proibido em alguns países, acho que até no Brasil. É um jogo basicamente onde você é um presidiário, pelo que eu lembro. Eu não cheguei a jogar ainda. E você sai dali, sai matando todo mundo no presídio para fugir. Pelo que eu entendi, é basicamente isso e é bem violento mesmo. Talvez um dia tenhamos uma série aí dele. Então, vamos sair daqui desta loja e começar com a segunda e última missão do Zero. Hey Z, where you at? Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive. Come on, homie, where are you? I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you. Man, them's some pretty strong draws. Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken. I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. Ow! My crack. Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got? I've got a prototype of a miniature plane. Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Burke. Okay, cool. Man, this is ridiculous. That went right up my crack. Berkeley has his sycophantic lackeys do all his deliveries. Well, we shall hit him where it hurts the most. Bring his mail order model business to its knees. Launch the Red Baron. Muito bem, vamos começar. E essa missão do aviãozinho é muito zoada, cara. Porque ela é muito melhor de se jogar no controle, bem mais fácil. Porém, eu tô com esse bug do controle, né? Porque eu uso mod para poder o jogo funcionar direito com o controle. Porém, o tiro fica no back ou select se você está jogando com o controle de PS3. Eu estou jogando com o de Xbox 360 para PC. Então, vou ficar aqui paradinho, peraí, com LB ficar de frente, assim. Aí eu posso girar, peraí, perfeito, mais um pouquinho. Quando ele ficar de frente, cara, ferrou. Nossa, o corpo do cara voou longe. É basicamente matar os caras com calma, senão você vai demorar muito. Tem mais um cara aqui. Próximo. O jogo tá ficando borrado assim mesmo, é porque ele coloca texturas em baixa resolução enquanto nós estamos voando, né? Porque lembrem que esse jogo foi feito para PS2 e para Xbox, o primeiro. Então, quando você faz para um console mais fraco, você tem que diminuir o gráfico para que ele consiga rodar numa visão de cima, né? Mesmo que mas tá jogando no PC, mas é um port da versão dos consoles, por isso. Senão é claro que ele ia rodar de boa sem precisar fazer isso. Calma aí. Não me viu ainda. Muita calma. Vamos chegando com muita calma. E atacar com força e violência por trás. Vem cá, vem cá. Legal que o policial não faz nada, né? Cara, não foge não. Merda! É, alguns explodem de longe, você nem percebe porque o fogo não é nem mostrado, né? Enfim, temos mais três e o tanque está cheio. Acho que vai ser fácil. O importante é você começar a atirar de um ponto muito bom de frente, entendeu? Com calma, porque depois que eles começam a fugir, aí ferrou.
Esse último aqui ou os dois? Ah, eu vou pegar os dois primeiro, que se dane. Esse último carinha que tá na nossas costas, né? Ele está numa bicicleta, então vai ser o mais fácil. É muito fácil, cara. É muito suave de jogar quando você pode jogar com controle com o RT e o LT, por exemplo. No controle de PS2 você não tinha isso. Eu não lembro como que você pilotava. Ah, era com A, se eu não me engano. Isso mesmo. Não é uma coisa tão legal. Aqui você consegue controlar melhor, porque é um botão de pressão e não um botão de ligado ou desligado apenas, entendeu? Você consegue nivelar a força que você segura. Dois caras de moto, beleza. Bom, é isso. Muito bem. Vamos para o outro. Nossa, quanto mato na minha cara. Outra coisa, cara, se você passar nos fios, aliás, em qualquer jogo, você passa através dos fios. Imagine então, tipo, se fosse um jogo numa favela, com aquela fiarada do caralho e tudo, e você tivesse que desviar, porque o jogo fosse realista ao ponto que você batesse e o fio enroscava em você. Acabou, cara, essa missão ia ser 10 vezes mais difícil. Peraí. Vira. Vira direito, caramba. Vai lá. Não fica na minha frente, sou estúpido. Oh. Você não tem respeito com os aviões? Olha lá, seu otário. Nossa, capotou. Que isso, bonde? Só mais um agora, vamos lá. Na verdade, eu não me lembro muito bem, mas na versão do Xbox, eu acho que tinha esse erro também de você atirar pelo Select ou Back, enfim. Eu não tenho certeza, eu joguei no PS2, joguei no Xbox, o Xbox primeiro. E eu acho que a versão do PC é um port da versão de Xbox, que é uma versão melhorada da versão de PS2. O jogo era exclusivo antes para PS2, depois de um tempo saiu para Xbox e também para PC. Então talvez os caras tenham mantido esse sistema de controle bizarro, né? Sei lá. Aliás, a versão do Xbox era bem melhor do que a versão do PS2. Apesar de que tinha uma coisinha interessante que não sei se foi de propósito. Cala a boca, Zero. Eu não sei se foi de propósito, mas na versão do PS2 você tinha uma imagem mais... um clima mais laranja e tal. Sabe, o ambiente. Na versão do Xbox era mais clara, tudo era muito mais claro. Os gráficos tinham umas texturas um pouco melhores. Você tinha carros com mais reflexos, além do que, por conta do HD que ele tinha, que o PS2 não tinha, os loadings eram muito mais rápidos. Outra coisa também é que não tinha aquelas travadas famosas, né, da versão do PS2, que meio que cagava, peidava mesmo pra rodar o jogo. No Xbox não, você rodava ele de boa. Cara, onde esse infeliz ia se meter? Calma aí que essa parte vai ser meio difícil. Não. Pensei que ele tava lá dentro. Aí também, pelo amor, né? Ali, ó. Calma aí. Ah,
Ah, que legal! Eu ainda tenho que voltar com a porcaria do avião. É por isso que a missão é tão difícil, caras. Porque eu lembro que no finalzinho, eu achava, no caso... Ah não, só eu derrotar o último e tá de boa, acabou. Mas não, ele quer que a gente mate todo mundo e ainda volte. Que legal! Eu ainda tenho mais ou menos 20 ou 25%, 25% mais ou menos, de combustível. Acho que dá. Fica mais ou menos ali em cima. Eu estou fazendo o possível, tá? E olha que eu fui bem pra caramba. Calma. Aqui, ó. Calma, calma, calma. Isso. You know that ozone smell smells like victory. E muito bem, terminamos aqui então com a segunda missão. Apareceu uma terceira? Não me lembro que tinha uma terceira. Mas uma coisinha que eu tinha esquecido de falar pra vocês. Olha só, essa loja que fica aqui do lado está escrito Brazilian Waxing. Bizarro, né? Eu nunca tinha percebido até hoje que tinha essa loja. Ou é de um brasileiro, ou é alguma coisa relacionada à cultura brasileira, sei lá, enfim. Vamos entrar então na próxima missão. What's happening, Zero? I'm off to engage with Destiny, good or bad. What the hell are you talking about now? The hour of judgment is upon me and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please. Already own it! What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor, and our very lives. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. A butterfly. Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death! Come hither! Behold, no man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Mano do céu, eu tinha me esquecido dessa missão bizarrésima. Ok, temos que escoltar esse carrinho até que ele chegue lá. E para isso, temos que tirar os obstáculos e também derrotar os tanques adversários. Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel. Vamos rápido. Essa missão não é tão difícil. É uma porcaria de um helicóptero. Ele vai derrubar alguma coisa na frente. Sai daqui, ô filho da puta! Sai daqui, eu vou roçar em você! Vem cá! Peraí. Tira essa bosta daqui. Tem mais um aqui. Onde está? Ah, eu tenho que colocar alguma coisa aqui para ele passar. Get a plank from our base and make a bridge across that gap. Ah, eu não acredito. Eu deveria ter pego isso desde o começo. Vamos lá. Então você já sabe, né? No comecinho você já vai logo pegando essa porcaria e colocando ali.
Get me a plank to cross that river. Calma, tô chegando. Porra, caramba também, hein? Carl, there's no bridge. There's no bridge. Ah, tá louco. Nem percebi que não tinha uma ponte ali, cara. Ainda bem que você avisou. Carl, I need a bridge now. Pronto. Berkeley's using tanks. Tá. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Eu já ia voltar porque eu sabia que ia ter algum tanque, né? Tem que pegar uma bomba ali. Pega, vai. São quantos tanques? Um, dois. Até agora é só dois. Três. Fudeu. Filho de uma puta, mano. Isso aqui, será que serve? Calma, que eu já vou pegar. Quê? Ele ainda está de pé? Pô, isso aqui é bem mais da hora pra derrubar o tanque. Que é rápido. Calma aí que eu já vou te ajudar. Só um momentinho, deixa eu derrubar esse tanque primeiro. Porra, isso aqui é melhor do que a bomba. Pra que diabos eu vou pegar a bomba então? Que estupidez. Carl, I'm blocked. Tá, calma. Tem mais um tanque aqui antes. Pega essa porcaria. Nossa, mano, tô virando o tanque do avesso. Porra, só uma pancadinha já ficou saindo fumaça. Nossa, mano, tô arrastando o tanque. Olha isso. Cadê a porcaria do tambor? Aqui. Calma que eu tô chegando, velho. Curse you, Berkeley. Carl, move that barrel. Calma aí, vai. Get me a plank to cross that river. Isso aí, eu sou otário. Nossa, mano. Eu nem lembrava que você tinha três helicópteros. Calma, cara. Eu tenho que voltar pra pegar a porcaria da ponte. Carl, I need a bridge. Calma, cara. Isso aqui que é zoado. Você olha pra cima, estão os caras controlando a gente. Get me a plank to cross that river. Como é que eu tô chegando? Carl, there's no bridge. There's no bridge. Ah, cara, cala a porra da sua boca. Carl, I need a bridge. Eu tô tentando. Now. O jogo também não facilita, get me a plank né? To cross that river. Olha só. There's no bridge. There's no bridge. Parece uma bicha louca, não? Fica quieto. Olha a desgraça rolando. Carl, I need a bridge now. Ai, o meu saco, por que diabos essa ponte não fica pronta? Get me a plank to cross that river. Aí, porra. Vai.
Vai, depressa! Pronto, agora é só impedir que aquele helicóptero apareça, né? Pra encher o saco de novo. Agora é só chegar aqui no heliporto e pronto. Berkeley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail order business, and get out of my town! Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you. E muito bem! Finalmente completamos todas as missões do Zero. Essa propriedade irá gerar uma renda máxima de 5 mil, faça sua coleta regularmente. Olha só, o cara tá assustado, velho. Olha isso. Zé Pequeno ganhando fama na cidade, gerando medo em seus adversários. Coletamos o dinheiro aqui, então. Então, basicamente, é isso, pessoal. Vou salvar agora e nos vemos na próxima com a continuação da história de GTA San Andreas para PC. Valeu! Fui! Kaboom!